pessoal do Crazy Japan TV, começando mais um Na Folga do Crazy. Só que essa folga vai ser um pouco diferente esse vídeo. Por quê? Porque eu não gravei nada na minha folga passada. Que a folga passada foi a folga ruim, vamos dizer assim, que é a folga que a gente sai do trabalho de noite, do yakin, que a gente chega logo cedo e já começa a nossa folga. A gente tem que passar, vamos dizer, o dia inteiro acordado pra não perder nada da folga, né? Mas geralmente o que eu estou fazendo ultimamente é chegar em casa, tomar banho, dormir e acordar lá pela 1 hora, 2 horas, para começar a fazer as coisas, para não perder o dia, para não perder a folga. Eu coloquei o relógio para despertar, só que eu não acordei. Eu fui acordar o quê? Lá pelas 7 horas da noite. Aí eu falei, meu, perdi o dia. Aí o que que eu fiz? Só as coisas que eu tenho que fazer em casa, lavar roupa, dei uma passada de aspirador de pó, comi, aí fiquei assistindo os vídeos que eu tô assistindo, Masterchef, The Voice, Batalha dos Confeiteiros e tudo mais. Dei uma cochilada. Aí eu acordei na hora do jogo do Corinthians. Corinthians e Flamengo, eu acho. É, Corinthians e Flamengo, porque eu também não tava com tanto sono, só dei uma cochiladinha, acordei. Aí o que aconteceu comigo? Lá pelas 11 horas, 10, 11 horas, me deu sono. Por quê? Fiquei acordado de madrugada. Aí o que eu falei? Vou dormir de novo. Só que eu dormi mesmo, fui acordar o que era 7 horas da noite. Aí eu só fui no mercado aqui perto de casa, aí acabou minha folga. Foi isso que aconteceu, tá? E o que eu vou fazer com o vídeo de hoje, pra vocês não ficarem sem nada. Tem alguns vídeos que eu gravei na folga, só que eles não foram pro ar. Foram tipo assim, vídeos excluídos da edição e tudo mais, porque o vídeo tava comprido e eu não coloquei. E eu vou colocar tudo hoje pra vocês. Não sei se vai ficar bom ou não. Eu fiz já a edição, tá? Hoje, só para vocês terem uma ideia, é dia 31 do 10, sábado. E eu já gravei um pouquinho do Na Folga desse sábado meu, tá? Que vai no ar semana que vem, se é que vocês me entendem. E sempre o Na Folga vai com uma semana de atraso, vamos dizer assim. E tem esses vídeos que eu vou colocar no ar. E tem um vídeo também que eu vou colocar no ar, que é um vídeo do Londrina Matsuri, que a Miene gravou, que ela fez a gravação para aqui pro canal, eu coloquei no ar. Quem não assistiu, vou deixar o link aqui embaixo da descrição. É, ela me mandou todos os arquivos, eu baixei todos. Aí depois que eu fiz a edição, tudo, eu fui conferir, voltar lá no Google Drive, aí tinha um arquivo a mais. Só que já estava tudo editado, tudo já colocado até no YouTube, só pra. Já estava até feito o upload do vídeo. Aí eu não coloquei nesse vídeo. Eu vou aproveitar também e vou colocar que era até uma parte até interessante, que eram algumas lojinhas que tinha e tudo mais, que tipo loja de anime, de comida, de roupa, era bem legal. Eu vou colocar nesse vídeo aqui também, beleza? E é isso, tá começando então agora o Na Folga do Crazy Japan TV. Beleza, gente? E é isso, eu vou embora e fica com o vídeo. Tchau, fui! Fala, Crazy Japan TV, começando mais uma folga do Crazy. Hoje é dia 28 de maio de 2015, 2 horas da tarde, cara. Fiquei enrolando até agora na cama. Eu tenho que ir no correio postar um documento pro meu pai. E eu tenho que comer também. Começar nosso dia, começar nossa folga, beleza? Então vamos nessa. Vamos nessa. Já saindo do correio, foi rapidinho só colocar a carta ali. Olha o que eu encontrei aqui, meu. Que massa, cara. Pra quem gosta do Star Wars. Tá vendo aqui? Selo. É selo e mais alguma coisa aqui que eu tenho que ver depois. Ó, postcard também, ó. Cartão postal. Já tem selos também, ó. Do episódio 1, tá, 1, 2, 3, episódio 2, 4, 5 e 6, dois setos, ó. Quanto que vai sair em tudo? 8.400 ienes, ó. Olha que legal, pra quem gosta. Quem quiser entrar depois, entra aí no site do Correio Japonês pra ver. Star Wars. E aí, gente, eu tô comendo já. Eu tô no Yakiniku. Deu vontade de comer um pouquinho de carne, que a gente paga barato e come bastante, né? E uma coisa que eu peço pra vocês sempre é me seguir no Instagram. Por quê? Porque
aí sempre vai ter spoiler do que eu tô fazendo na folga, beleza? Vou postar até uma foto já aqui. Aí. Vai estar no Twitter. Vou compartilhar. Aí já está. Aí quem me segue pelo Instagram já vai ter mais ou menos ideia do que vai doer no próximo na folga, beleza? Vamos comer aqui que as carnes já estão queimadas. Nossa, pior que quando a gente vem nesse tipo de restaurante, principalmente no Yakiniku, a gente come muito, cara. Muito, muito, muito. Sai até meio que uma bola. A gente sai passando mal. Vou mandar um pouco de bicicleta pra fazer um pouco de digestão, beleza? Aqui é a loja de doces. Cara, tem um lindo, né? Nossa, um mazinho de frango aqui. Batata doce. Estou aqui já do lado de fora da estação de Anagoya. Algumas coisas, ó. Um telão ali. Aí tem um saizeria. Eu vou aqui no Big Camera. Ô Mario, sim. O pessoal pergunta o preço. PS4, R$39.890. Tem PS3 também. Ah, é só o game, né? Ah, mas tá vendendo aqui ainda. Um PlayStation 3, ó, de 500 GB. R$25.980. Aqui é a parte do Xbox. Xbox 360. Xbox 360, não tem muita coisa, né?
que é do Xbox One. O preço desse preço. Aqui, Xbox One. Só para mostrar o preço para vocês, ó. Esse é o preço do Xbox, ó, R$39.980. Esse aqui é sem um Kinect, tá? Aí vende o Kinect separado, R$14.980. Outro desse lado aqui é o PS Vita. Quanto que tá o PS Vita agora? R$18.980. Aqui, pra quem não conhece, daqui é a estação de Nagoya, tá? Ali o prédio espiral. Aqui é a entrada pelo Big Camera, não a entrada pelo... pela Sakuradori Line. Sakuradori. Sakuradori Line é a linha de metrô. Mas é aqui, ó. Os prédios, aquele espiral lá, ó. Pra quem não conhece, a gente tem referência por lá. A gente deixar a câmera ligada, de repente aparece alguma coisa diferente, aí eu já filmo, né? Se eu deixar no bolso e querer ligar, demora um pouquinho. Nossa, tá gente chegando, hein? De Shinkansen. Aquele lá vem de Okinawa, hein? Não sei se vocês prestaram atenção no pessoal que tá aqui em volta, mas cada um tem seu estilo, entendeu? Não segue uma regra básica pra moda e coisa e tal. Chegaram. Estrangeiro? E aqui está a dona Tetela. É, Tetela. E ali tá a Anne ciumenta, ó. Eu fico mexendo na Tetela, aí ela fica brava. Ela fica brava e essa daqui sai de lado. Vamos ver o que eu comprei, que eu pedi pra entregar, né? O que tá chovendo, que não tá um dia legal. Eu comprei pizza, minha gente. E quanto que eu paguei na pizza? Vamos mostrar aqui pra vocês. 3.200 ienes. Você pode falar, é caro, tudo, né? Se eu converter isso para reais, tudo, mas se você for pensar, 3.200 ienes, eu ganho 1.200 a hora, são quase 3 horas trabalhando para pagar essa pizza. É um pouquinho caro? É um pouquinho caro, mas de vez em quando, uma vez por mês, eu sempre peço para comer, que é gostosa, né? E aqui está. Pedi de calabresa. Isso aqui é tipo... é caipira que fala, né? Que é frango, catupiry e milho. Vamos comer? E é isso. Vou comer. Tô com fome pra caramba. Vamos nessa. Ah, tomar uma cervejinha pra dar uma relaxada. Depois de ter comido a pizza quase que inteira. Agora o jeito é assistir os vídeos no YouTube. Tô acabando de renderizar já o Na Folga. E é isso, gente. Já vou deitar, já vou ficar deitado já pra me descansar, a minha beleza. Tomando uma cerveja.